O problema é que muitas pessoas têm medo disso, né? Como é o caso aqui. Oh, o amigo diz: I'm afraid of that. Eu tenho medo. Como é que eu vou me expor assim? Eu tenho medo. E aí, gente, eu vou trazer para você experiência própria, tá? Eu cheguei nos Estados Unidos 6 meses antes da minha irmã chegar nos Estados Unidos. Se você ainda não conhece a minha história, eu vou falar um pouco mais sobre isso em detalhes, mas só para dar uma pincelada rápida. Eu fui para os Estados Unidos pré-adolescente, minha irmã foi 6 meses depois. Quando minha irmã chegou nos Estados Unidos, eu já falava inglês fluente. Como eu sou o irmão mais velho, a minha mãe disse para mim: Marcelo, o que a sua irmã precisar, você tem que falar. Porque ela não fala inglês, você já fala, você que cuida dela, tá? Enquanto eu estiver no trabalho, é sua responsabilidade. E aí saíamos eu e minha irmã, e ela via as coisas na rua, queria saber, por exemplo, o preço de alguma coisa e falava para mim: Ah, Marcelo, pergunta lá quanto custa. Eu falei: eu não. Ainda mais pré-adolescente, você imagina? Eu vou me expor para quê? Não, quero não. Vou nada. Vou ficar quietinho aqui na minha. E aí ela me forçava, porque ela dizia: ó, chegando em casa eu vou contar para a mãe. Aí, meu querido, minha querida, contar para a mãe para mim não era uma boa ideia, tá? Não era. Então eu dizia: ok, vamos lá, já que eu estou sendo forçado a fazer, né? Eu ia lá e perguntava. E quando eu ia perguntar, eu às vezes cometia erro. E na hora que eu cometia erro, muitas vezes eu era corrigido. A pessoa, ela não me explicava o que era certo. Ela simplesmente repetia a frase da forma correta. Quando ela fazia isso, eu, opa, entendi que eu falei errado, entendi a forma correta. Saía chateado, chateado. Falava para ela, por exemplo, o preço, saía chateado. Ela falava para mim: o que que foi? Ah, pô, errei de novo esse negócio e tal. Naquela época eu não sabia, mas hoje eu sei que aquela forçação de barra dela para cima de mim, para que eu falasse por ela, fez toda a diferença no meu aprendizado linguístico, na minha evolução do meu inglês. Entende? Eu não tinha um ambiente seguro e eu não tinha um professor para ser meu guia, mas eu praticava, praticava porque eu era forçado a praticar. Entende? E isso fez muita diferença no meu aprendizado. Muita mesmo. Então eu digo para você, não pode ter medo, tá? Tem que praticar, tá? Tem que praticar. A frase diz: Oh, I'm afraid of that. Olha como é que o D é transformado em R. Afraid of that. I'm afraid of that. Olha como é que o M termina com A, Emma. Ou que, oh, I'm afraid of. I'm afraid of that. I'm afraid of that. Oh, I'm afraid of that. Vamos repetir? Oh, I'm afraid of that. Oh, I'm afraid of that. Oh, I'm afraid of that. E aí, eu vou pegar essas palavras aqui do Antônio. Olha, não há nada a temer senão o seu próprio medo. E é verdade. Muitas vezes, o fato de nós termos o medo de fazer alguma coisa, isso nos bloqueia de tal maneira que a gente, muitas vezes, luta contra o óbvio. Contra o óbvio. E a emoção, gente, só pode ser vencida através da razão, tá? Quando você entende o que é emoção, a emoção que você está experienciando e como ela está fazendo você agir. E você traz a razão à tona baseando-se em fatos e você unifica as coisas, você tem o que nós chamamos de inteligência emocional. É o equilíbrio entre razão e emoção. Tem muita gente, por exemplo, que tem muito medo de se matricular na Wave Imersão Linguística. Tem muita vontade, muito desejo, mas tem muito medo. Por quê? Por causa das experiências negativas com o inglês no passado. E essas experiências foram tão traumatizantes, tão negativas, que geram essa trava na pessoa que a pessoa não consegue agir. Por quê? Apenas a emoção está gritando. Ela ainda não trouxe a razão à tona. Ela não olhou os resultados na vida dos alunos, depoimentos por parte dos alunos. Ela não viu todo o conteúdo que ela recebe, qual é a transformação que ela vem tendo através do conteúdo gratuito que ela recebe. E aí ela, por não valorizar a razão e não se atentar aos fatos. Aqui não tem emoção, aqui é fato. Por não se atentar aos fatos, ela deixa que a sua emoção grite mais alto e por isso ela continua sofrendo e sofrendo e sofrendo até que. Entende?
Enquanto você não equilibrar as coisas, você não vai conseguir dar o passo certo na direção certa para você resolver essa questão da sua fluência. Entendeu? Sempre busque a razão para equilibrar com a emoção. E lembrando que nós não somos o que dizemos ser. É o fato, é o resultado. É o resultado que manda, tá? Pergunta aqui se inglês tem começo, meio e fim para o aprendizado. Não diria que tem começo, meio e fim, porque o aprendizado é contínuo. Eu pergunto até para você, você parou de aprender o português? Porque português, até o dia de hoje eu aprendo palavra nova, até o dia de hoje eu aprendo estrutura nova. Não sei se é o seu caso. E até o dia de hoje eu continuo cometendo erros. Não sei se é o seu caso. Mas sim, você tem que... Aliás, existe uma vertente dentro da psicologia que diz que nós precisamos reaprender a aprender, porque tem muita gente que acha que concluiu os estudos. Você pode até ter concluído os estudos na sua formalidade, ok? Mas na vida a gente nunca para de aprender, nunca para de aprender. Se você para de aprender e acha que você reteu todo o conhecimento, já era. O meu professor de arte marcial, mais especificamente, o meu professor de Muay Thai, meu mestre, ele costuma dizer que aquilo que não está evoluindo está regredindo. Então ele fala assim, Marcelo, se você está no auge, meu irmão, está lutando, está no auge, parou de treinar, o que que acontece? Você perde. Você está lá malhando na academia, corpaço. Você parou de malhar, o que que acontece? Gente, isso é a vida. É a vida. Parou de dar ênfase, perde. Por que que eu perdi o meu português? Eu falava português fluente quando eu saí do Brasil. Por que que eu cheguei no Brasil adulto e não falava mais o português e tive que fazer cursinho de português? Porque eu não praticava. E para resolver essa questão, dentro da Wave Imersão Linguística, nós temos algo chamado Wave English Speakers. É um grupo para onde você migra após a conclusão do curso. A hora que você conclui o curso e você aprende a falar inglês fluente, beleza, você conquistou a sua fluência. Mas se você não tem onde praticar, com quem falar, como é que você vai continuar com aquela fluência? Muito possivelmente você vai perdê-la. Então você migra para o grupo Wave English Speakers e continua praticando o seu inglês, continua recebendo conteúdo semanalmente, continua tendo acesso a nós, professores, para o resto da sua vida. Entendeu? Para o resto da sua vida é de graça. Nunca mais você gasta um único centavo com inglês. Para sempre. Entendeu ou não? Ficou claro o que é desenho? Porque se você não continuar praticando, não continuar recebendo conteúdo, dificilmente você vai continuar evoluindo e muito possivelmente você vai regredir. Tá? Isso é muito importante. Beleza? Agradeço aí pela pergunta. A frase, então, é I'm afraid of that. O amigo, então, confirma que se você tem medo, ok, eu entendo isso. E você está certo em temer mesmo, porque no mundo real pode gerar muito mais dor, muito mais sofrimento. Mas se você tiver acesso a um safe environment, ou seja, um ambiente seguro, controlado, para que você pratique até que, aí sim, você vai conseguir evoluir. So you need a safe environment. Olha o need com a, nira. So you need a safe environment. So you need a safe environment. Ok? So you need a safe environment. A palavrinha environment é um pouquinho grande, né? Mas se você falá-la um pouco mais rápido, é mais provável que você a pronuncie corretamente, ó. Environment. Environment. Se você se atentar à leitura, provavelmente você vai pronunciar errado, tá? So you need a safe environment. So you need a safe environment. Vamos repetir? Fecha os olhos e vem comigo. So you need a safe environment. So you need a safe environment. So you need a safe environment. Muito bom. Muito bom, é isso. Próxima pergunta, então, é o que é um safe environment? Que negócio é esse de ambiente seguro? What's that? What's that? E olha que legal, essa pergunta, sempre que você tiver numa situação que você queira saber o que é isso, né? Esse negócio aí que você está falando, você pode usar What's that? What's that? Tá?
Se tiver pertinho de você, você pode, né, o controle aqui do ar-condicionado, você diz, what's this? What's this? Se tiver longe, what's that? Tá? Como aqui o safe environment está mais num ambiente abstrato, what's that? Vamos repetir? What's that? What's that? What's that? Aí, ó, confirmando aqui, Antônio, né? Tinha um inglês razoável, mas por falta de praticar, numa última reunião de trabalho que eu participei, parecia que eu não sabia nada. É mais ou menos isso, cara. É isso daí mesmo, tá? É muito importante que você pratique constantemente. Constantemente. Ok, pode prestar atenção. O que você não pode é ler, tá bom? Se você lê, você busca o padrão linguístico do português, perde-se a pronúncia correta. Mas se você ouve e repete, show de bola. O que é um safe environment? A place to make mistakes. É o lugar para você cometer erros. E no lugar seguro, os erros são muito bem-vindos. Porque não existe aprendizado sem erro. Você não aprende sem errar. Pô, Marcelo, mas eu não quero errar. Mas faz parte. Aprendizado linguístico sem errar não existe. Ou você acha que quando você era bebê, você falou papai logo de cara. Você não falou papai. Entendeu? É o tempo e a prática que vai fazendo você evoluir. E a correção das pessoas que estão à sua volta. Tá? A place to make mistakes. Você precisa do lugar para cometer os seus erros, desde que você não seja ridicularizado por isso. Vamos repetir? A place to make mistakes.